Só estudando para uma prova. Tenho sexta-feira antes de ir pro Brasil, que é meu final de matemática. Eu já acordei antes de gravar tudo. Fui lavar roupa, porque eu precisava lavar, botei para lavar. Vou fazer as minhas marmitas da semana também. Eu ainda vou no mercado comprar umas verdurinhas para fazer. Tenho muita coisa para estudar. Enfim, é hoje aniversário do meu pai. Já mandei uma mensagem para ele, tá? Saudades. Daqui a pouco eu tô com ele. Eu ia ler, esse é meu momento de leitura, mas eu tô, assim, gente, eu sou uma pessoa muito boa em disciplina, etc. Mas acabou as minhas aulas e eu não tô afim de ficar lendo sobre hábitos. Minha semana essa semana foi focada em terminar minhas provas, eu tive uma prova de francês na terça, minha última aula na segunda. E depois disso eu trabalhei e estudei. Minha cabeça já tá no Brasil, entendeu? Minha já está no Brasil. Eu não tô a fim de ficar aprendendo novas coisas. Eu só queria uma leiturinha leve. História, um enredo divertido. 8 dias pra ir pro Brasil e tá corrido, tá? Tá corrido, tá? Porque eu não quero voltar e ter, tipo, uma bola de neve em cima de mim. Tipo, toma, tudo que tu não fez quando tu não. Tudo que tu não fez quando tu tava indo pro Brasil, tava animada demais pra fazer as coisas. Bum! Porque eu sou a melhor amiga da minha eu do futuro. E vocês deviam ser também. Eu vou fazer tudo da casa. Roupa, vou levar o lixo, vou fazer supermercado, fazer minhas marmitas e vou exercitar. E aí de tarde, a partir da 1 da tarde, o dia inteiro pra estudar. Estudar muito, gente. Se eu não estudar, eu preciso estudar. Tenho que pensar em presente de Natal. Tipo, será que eu tenho que trocar meu pneu? Eu sou uma pessoa que gosta de me organizar muito, mas eu também não gosto de me organizar tanto. Vamos viver o inesperado. Mas eu também não consigo viver totalmente no inesperado. Eu não quero controlar, mas eu não consigo não controlar. Cafezinho da manhã. Atrasada, né? Eu gosto de falar que eu me atraso porque eu estou aproveitando o momento presente. Meu Deus, não vou. Atrasada. Cheguei em casa direto pra fazer mais marmita. Vou no meu coração, espero que isso aqui não derrame. Cara, eu estou dando o meu máximo nesse momento e tô percebendo que eu tenho muita coisa pra fazer. Tô tentando fazer um molho aqui, não sei se tá dando certo. Olha a bagunça! Gente, eu não consigo, eu não acredito que eu fiz essa bagunça toda. Deixa eu me estabilizar aqui emocionalmente. Mais água. Um pouquinho de azeite é bom, né? Pô, de que não caia muito. Ai. Ai, deu. A gente tá montando as
se assim eu preciso. Terminei. 3, 7 jantas, 7 almoços, casa arrumada, roupas lavadas. Isso, que alívio, senhor. Muito obrigada. A Tina já foi embora. Isso. E saber que eu já lavei minhas roupas também. Meu Deus. Eu não quero guerra com ninguém. Acabei de tomar um banho very much needed. Não tive nem força de botar roupa, não vou mentir. Fico aqui 20 minutinhos descansando pra daí ir encontrar minha amiga. A gente vai estudar na casa dela e estudar o dia inteiro. Das 3 às 9 da noite, foda-se. Eu só preciso estudar. Fiz praticamente tudo que eu preciso fazer. Estou saindo. Look pra ficar em casa. Tem um casaquinho. Cozinha confortável de lá embaixo. Levando meus cadernos e meu laptop. E eu vou comprar um café antes, porque eu quero muito comprar um café do Starbucks antes. Tá quase escurecendo, gente. São 3:30 agora. Nossa, fazia tempo que eu não senti um sol no rosto. Só de pensar que daqui 8 dias vai ter um sol escaldante brasileiro no meu... Olha o sol. Nossa, a gente precisa limpar esse espelho aqui hoje. Tá esquisito o sol, né? Eu tô levando minha marmita de janta e meu lanche da tarde. Give for the answer! I want you in the morning. Tell me something I don't know. Eu tô fazendo alguma coisa, né? Chegando na, no traje. A gente já estudou, a Bruna deu uma dormida. Menino. A gente deu uma grande procrastinada nas primeiras 2 horas. Não vou mentir, é um relato de estudo no momento. Mas eu consegui fazer um trabalho que eu precisava fazer. Agora é real, só tenho matemática. E consegui fazer um capítulo, fazer mais um antes de ir pra casa. Eu estudo mais, mas já foi metade do trabalho feito. Outra metade pra fazer. E agora tá esquentando a minha marmita. E aqui é a minha estação de estudos. Oh, que bebê! Ih, que delícia. Foi só abrir a marmita, olha que safado. 10 minutinhos. Nossa, são 10 horas. São 10 horas e a gente vai finalizar nossos estudos por hoje. Tô cansada, aí amanhã eu acordo cedo. É isso, a gente tá lavando a louça. Os caminhos sempre levam para o mesmo lugar. Ficar parada no meu carro com preguiça de levantar. Know, you know, when you know vocês, no mesmo lugar de sempre. Eu estou com uma lâmpada nova. Eu tenho várias cores. Hoje eu decidi botar no azul, porque eu tô me sentindo calma. Dia maravilhoso, 10 de 10. Hoje é sexta, mas eu vou dormir porque amanhã eu acordo cedo. Eu vou ver minha host mom no meu intercâmbio e a gente vai passar o dia junto. Curte aí, como sempre. E comento mais o que vocês querem ver, o que vocês querem saber. Avisem se vocês querem ver vlog do Brasil. Se você ainda não se inscreveu no meu canal, se inscreve aí, por favor. Vou voltar pra cá ano que vem. Vai ser muito legal. Psicologia.
Eu troquei de curso, eu tô fazendo business, então eu pretendo compartilhar mais do que eu vou aprender no curso. Compartilhar pensamentos, né? Vamos por aqui, até o próximo vlog. E é isso. Um beijinho. Não esquece de me seguir no Instagram, tá? @isabellemch. Não esquece. Tchau.